Ah, vambora. Espera aí que tem um salsicha atravessando aqui. Vambora! Eu tô aqui na frente, caralho! Eu esqueci! Tá aqui, desculpa aí. Você na tua frente? Balada! Não? Parabéns! Parabéns. Você quer descer junto com a gente, cara? A gente tá com o GoPro filmando. É na sua frente que vai filmar? Vai filmar pra trás. Ah, demorou, desce. Aí eu vou reto e vocês descem atrás. Demorou. Valeu. Então vai. Então vai, Datena, na câmera. Pera aí, o cara tá descendo lá, ó. Tem dois caras ali, ó. Lá na frente. Quer chamar ele? Vai, vai, Joe. Pode ir que tá vazio ali. Ô, Joe. A gente tá filmando com a GoPro, cara. Vocês querem descer atrás, a gente vai filmar quem tá atrás. Pode ser. Vamos aí? Mas vocês vão retão? Eu vou reto e vocês descem fazendo o que vocês quiserem atrás. Demorou? Bora! Tem que ser, meu, tipo...